a 16 de dezembro de 1867, Saldanha Marinho, então presidente da província de São Paulo, lança em Campinas a ideia de se fundar uma companhia que, apoiada exclusivamente em recursos financeiros nacionais, empreendesse a obra gigantesca de levar a estrada de ferro para o interior, incorporando à nação vasta área de seu território. Falcão Filho e outros paulistas, reunidos em São Paulo, a 30 de janeiro de 1868, deram forma e condições de viabilidade à empresa, que viria a chamar-se Companhia Paulista de Estradas de Ferro. O dobrado que se segue, de autoria de funcionários da estrada, resume em acordes marciais o que foi essa brilhante epopeia.